Luffy e Zoro rompem pelos salões de festa do castelo de Kaido, mas se deparam com algo notável. Um dos membros da pior geração, Scratchman Apu, e um poder pra lá de curioso e interessante, e que eu diria algo que é praticamente e muito complicado de se desviar, mesmo com o haki de observação e a suprema visão do futuro. Quer saber o porquê disso e descobrir como funciona os poderes musicais de Apu? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam maravilhosamente bem. One Piece 980, depois de uma pausa, temos um capítulo muito bom, com fluidez, com coisas novas, um poder pra lá de interessante. Esse Apu veio pra confundir tudo. Eu acho que esse poder tem uns mistérios aí que nem mesmo o haki de observação podem ajudar os nossos companheiros. Eu vou destrinchar aqui para vocês entenderem um pouquinho mais. Antes, aproveita para se inscrever se você é novo no canal. Escritão Galáctico, deixa um like para dar uma fortalecida. E agora sim, você vai saber todos os detalhes do capítulo 980. Iniciamos aqui com a nossa história de capa, onde temos Lola mostrando que é uma mulher pra lá de moderna e já intimando Gotti pra se casar com ela. Eu começo a achar que essas histórias de capa vão levar os piratas do Bege à aposentadoria dos mares. Eles vão manter, acho que, uma espécie de máfia em alguma ilha, como uma verdadeira família do poderoso chefão. Talvez esse seja, por fim, o intuito dessas histórias de capa. O fim dos piratas Fire Tank e o nascimento da Cosa Nostra, família Capole Bege. Bom, o capítulo abre com Luffy extremamente bravo pelo desperdício de Oshiruko feito pelos piratas das feras. Enquanto eles simplesmente brincam e jogam aquela comida fora, ele se lembra de pessoas como a pequena Otama que passam fome. Eu sempre vim dizendo sobre a evolução e maturidade de Luffy nesse arco, que envolve principalmente como ele vem enxergando certas coisas. Notem como Luffy mudou de desperdiçar todo o suprimento de comida lá do seu navio, enquanto fazia o caminho para trazer Sandy de volta a alguém que rompe uma ilha cheia de inimigos, simplesmente porque alguns idiotas aleatórios começaram a desperdiçar comida. Experimentar algumas coisas ruins podem realmente mudar as pessoas. Assim como o Luffy e provavelmente todo o resto da tripulação dos Chapéus de Palha, depois de ver a pobreza em Wano. Creio que todos eles vão ter, acima de tudo, respeito e também o hábito do Sandy quando se trata de desperdiçar comida. Bom, se por um lado o Luffy evoluiu em alguns pontos, por outros ele continua sendo o mesmo Luffy de sempre quando decide derrubar esses guardas usando logo um gigantesco Elephant Gun para devastar os inimigos, ao ponto que acabou chamando mais atenção do que deveria. Fato curioso é que neste capítulo mostra que Kid é um pouco tímido, se pudermos colocar assim para alguém como ele, porque ele invadiria o castelo sorrateiramente, se fazendo uso aí do seu disfarce. Mas temos então uma das cenas mais maravilhosas de todo o capítulo: uma torre sendo cortada, espadas empunhadas e reluzindo, e uma bronca em Luffy por ele não poder simplesmente se esgueirar sem fazer qualquer barulho. Zoro corta uma torre para dizer que o Luffy não é sorrateiro. O caos tomou conta de todo o salão e temos Apu, que comandava as caixas de som, reconhecendo Luffy do Chapéu de Palha, o que realmente mostra que o plano deles não vazou para dentro do castelo de Kaido, porque até onde eles sabem, Luffy ainda estava lá na prisão de Udon. Apu avisa Queen que rapidamente se lembra de Babanuki, o diretor da prisão de Udon, dizendo que estava tudo bem por lá, vai sobrar para alguém no final disso tudo. Bom, aqui temos alguns pontos interessantes nessas passagens. Queen dizendo que tem uma pessoa que ele gostaria que desaparecesse e dizendo que ele pessoalmente vai eliminar alguém da Toby Hope e o assento ficará vago a ser ocupado. Quem capturar Zoro e Luffy vai herdar essa posição. E os piratas das feras se inflamam com essa possibilidade de subir de cargo, com exceção dos Gifters, que percebem que eles são fracos e preferem continuar bebendo e comendo à vontade. Aliás, viram aquela sombra gigante ao fundo de tudo? Parece ser um dos Numbers, e é muito grande esses monstros.
Tenho quase certeza que a pessoa que Queen quer eliminar é Huzhu. Tivemos muito destaque nesse personagem na apresentação da Tobi Roppo. Mesmo quando o Kaido disse que permitiria que lutassem contra uma calamidade, foi em Huzhu que o foco foi dado com maior interesse por essa vaga. E percebam um padrão interessante aqui. Kaido, quem me trouxer Yamato terá a chance de substituir uma calamidade. Vamos para Queen. Quem me trouxer Luffy terá a chance de substituir um Tobi Roppo. É um contraste muito interessante entre as principais camadas de piratas, por exemplo, entre Big Mom e Kaido. A única coisa que mantém a equipe de Kaido unida é provavelmente o próprio dragão. Se ele cair, eu não vejo como essa equipe poderia se manter e sobreviver. Enquanto isso, a equipe de Big Mom é quase que inteiramente gerenciada por seus subordinados. Quando chegaram em Wano, assim que Big Mom desapareceu, a tripulação instantaneamente já começou a pensar no futuro deles. E quem assumiria o assento de capitão provavelmente seria Perospero ou o próprio Katakuri. Já Kaido, se ele se for, só vai haver caos e duelos para tentar pegar o posto de capitão. Foi praticamente o que aconteceu, olha só que interessante, com a equipe dos Piratas Rocks quando o Zebek foi eliminado. Eu acho que esse é o preço a se pagar quando você baseia toda a sua tripulação na lei do mais forte. Aliás, espero que o Oda vá pra frente nessa linha de conflitos internos, porque eu quero ver sim Queen contra o Huzhu, ou seja, quem for que ele quer eliminar. Seria muito legal ver isso, porque temos mais vilões do que mocinhos nessa parte da trama. E Oda pode explorar os poderes de todos, colocando eles para lutar entre si. Eis então que temos os ápices desse capítulo, com Apu tocando sua música. E essa cena deixou muita gente com dúvidas. Primeiro de tudo, vamos falar um pouquinho de Scratchman Apu. Talvez você não saiba, mas as tribos dos Pernas Longas e dos Braços Longos são baseados em um par de yokais do folclore japonês chamados Ashinaga e Tenaga. Nas lendas, esses yokais eles coexistiam juntos. E fato curioso que é que em One Piece os Long Arms e os Long Legs parecem manter uma relação hostil que abrange um conflito que já dura por mais de 1000 anos. E não por acaso isso pode ter alguma ligação com o Reino Antigo ou mesmo com Zunisha, que data de antes do século perdido. Mas vamos ao que interessa. Apu com sua música consegue acertar Luffy e cortar Zoro. Mas como? E o haki de observação? Como isso foi acontecer? Vamos lá. Vimos três ataques básicos aqui. Um que se assemelha a um soco, um que é um corte e outro que é uma explosão poderosa. O primeiro golpe que derrubou o Luffy acabou pegando ele desprevenido, assim como o corte feito em Zoro. Ele não viu as lâminas que cortaram ele. Já a explosão de Luffy, ele ainda atordoado, focou em Apu, mas não usou visão futura. Mas qual a sacada desses poderes de Apu? Ele ataca com sons e dependendo da batida, atinge o inimigo da maneira que ele quiser, dependendo do ritmo que ele cria. Não duvido nada que essa fruta se chame assim, a fruta do ritmo. Eu não iria por notas e sim por melodias e ritmos. A luta contra Kizaru é uma boa chance de entendermos um pouco mais desse poder, porque lá vemos que as ondas sonoras começam a se concentrar em volta do almirante antes de por fim cortar e explodir ele, antes dos ataques mesmo surgirem. Apu diz que Luffy e Zoro estão dentro do seu alcance, e o Apu provavelmente está usando todos os sons dentro daquela área para atacá-los. É por isso que Zoro diz que não pode ver o corte chegando. O fruto de Apu deve ser um dos mais fortes de One Piece, porque os sons estão por toda parte e eles se movem em uma velocidade muito alta. Como você usa o haki de observação em algo que não pode ser visto, como o som? Temos, por exemplo, o Fujitora, que é cego, mas ele tem sim um haki de observação muito bom. Ele usa esse sonar para conseguir detectar inimigos, aonde está, até mesmo para caminhar. Mas percebam que ele usa essa parte do seu haki, essa concentração e esse foco, para pegar a energia vital das pessoas. A gente está falando aqui apenas de ondas sonoras. Mesmo Fujitora teria muita dificuldade em perceber esse ataque sendo criado, porque o som está em toda parte. É muito difícil. Toda a música de Apu vai envolver qualquer pessoa. E para ser sincero, mesmo com a visão do futuro, esse poder ainda poderia causar problemas para qualquer um, pois
Quando você se move ou você se esquiva, o seu corpo ainda está provocando ondas e vibrações sonoras. Se a Pu conseguir manipular isso, os seus ataques praticamente grudariam no seu corpo e surgiriam em qualquer momento. Claro que a grande fraqueza desse fruto já foi mostrada. É o tempo que ele precisa para tocar a sua música. Ele precisa de alguns segundos para poder fazer algo, e contra golpes e personagens rápidos isto é extremamente problemático. Agora imaginem uma luta entre o Corazon e o Apu. Seria muito interessante de se ver um confronto desses. E um fato curioso aqui para quem estranhou o Luffy e o Zoro receber esses golpes: a gente pode pegar o Luffy mesmo, que ele nunca leva as pessoas tão a sério, por isso ele teve muitas dificuldades iniciais, mesmo contra o Caesar e a Monet. E aqui não foi uma luta de um contra um, então ele não conseguiu se concentrar totalmente no que o Apu estava fazendo, para até mesmo usar a sua visão futura e prever essa explosão. E que mesmo assim não poderia ser impedida, porque ele poderia ver sim a explosão ocorrendo, mas não tem como se esquivar das ondas sonoras. Mas ele poderia prever o ataque e impedir o Apu de terminar a sua melodia, aí sim. Porém, como o Katakuri disse, para usar a visão futura efetivamente, você precisa estar completamente calmo, focado, concentrado no que você vai fazer. Somemos ao fato que ele não tem ideia da capacidade real e dos poderes de Apu, temos o que aconteceu nesse capítulo. Convenhamos, até o Kizaru foi atingido por Apu e pego de surpresa por esse golpe. Aqui estamos olhando Luffy e Zoro sendo atingidos também por outro membro da pior geração, que com certeza ficou mais forte. Mas bater e prejudicar são duas coisas muito diferentes. Você pode comparar, por exemplo, Nami atacando Big Mom com Zeus, ou mesmo Luffy socando Kaido. Só porque eles foram atingidos não significa que o ataque esteja realmente causando danos enormes para derrubar e nocautear uma pessoa. Mesmo assim, foi o suficiente para o Luffy apagar por alguns segundos com aquela bela daquela explosão. E o Zoro, percebendo que eles não deveriam levar tanto dano assim antes das lutas principais e finais chegarem, acaba batendo em retirada, levando o Luffy debaixo do seu braço. Eles acabam cercados por usuários de Smiles, e o Luffy acorda já mandando aquela bela naquela mordida em um usuário de Smiles. Acabam tirando as roupas que o Kinemon fez, e finalmente o caos irrompe no salão. Nas últimas páginas temos algo que reforça o que falei aqui sobre a fraqueza do fruto do Apu. O Kid, ele surge furioso querendo se vingar de Apu, o traidor. Notem que Apu se preparava para dar outro golpe em Luffy e Zoro, porque ambos ainda se encontravam dentro da sua área de efetividade do seu fruto sonoro. Mas eis que surge B10, Kid com um golpe insano, e esmaga o Apu antes que ele faça qualquer coisa. Por quanto tempo os fãs juntos com Kid não esperaram por esse momento dele descontar a raiva no traidor? Para mim, o design de Kid, do personagem aos golpes, é o mais legal de toda a série. Seu golpe se parece com um elefante Gandalf, uma mão mecânica gigantesca cheia de engrenagens que ele chama de Punk Gibson. É um nome muito legal, clara referência às guitarras Gibson, que foram uma das grandes marcas que impulsionaram o punk rock lá nos anos 70. Guitarra favorita de Steve Jones, do Sex Pistols. E por outro ponto muito legal também, uma clara referência a William Gibson, principal progenitor do estilo cyberpunk. Aliás, leiam o livro Neuromancer, porque é incrível. E para quem não sabe, esse aí é o livro que inspirou toda a série de filmes de Matrix. E é isso. O que vocês acharam desse capítulo? Acham que é possível se esquivar usando o haki de observação comum, ou mesmo visão futura desse golpe, ou somente antecipando o fim da melodia para evitar que Apu acione esse golpe que surge praticamente na frente dos seus oponentes? É um golpe para lá de curioso e interessante. Se você tiver em grupo outras pessoas lutando e você de fundo, funcionando basicamente como um bard e causando dano à distância, é muito perigoso. Eu achei interessante esse poder. Vamos ver agora como ele se sai contra o Kid. Se ele vai ter chance de reagir realmente, se pode ser usado rapidamente, ou se ele tem um delayzinho, se ele demora alguns segundos para carregar os golpes. Aliás, vocês consideram uma derrota pro Luffy, mesmo pro Zoro, esse golpe que eles tomaram e tiveram que sair correndo? Todos sabemos que o Oda disse que o Zoro nunca mais perderia um duelo, mas existem outras formas de derrota. Se eles fugiram daquele confronto, pode ser considerado uma derrota ou não? Eu quero saber a opinião de vocês. Deixa aqui embaixo, a gente pode fazer um vídeo sobre isso depois. E é isso, meus amigos. Muito obrigado se você chegou até aqui. Se você assistiu e gostou, deixa um like para mim saber. Até os próximos vídeos. Fiquem ligados. Fui.